In this video, you're about to witness the most insane motorcycle chases ever caught on camera, straight from the chaotic streets of Brazil. Men riding at full speed with women on the back, weaving through traffic, dodging death, and running from heavily armed police. No helmets, no fear, no turning back. These aren't movie scenes. This is real. And it all happened just meters away from innocent lives. Buckle up, because what you're about to see is pure adrenaline. Vai bater isso daí. Vai o bagulho já. Falou o que, Chico? Para a mão, troca ideia! Eu voltei, tá?
Tá voltando pra você. Volta aí dele, volta aí dele. Vem atrás dele, vem comigo. Olha aqui, subiu, tá aqui no campinho de terra. Tá copiando? Campinho de terra. Vai voltar pra rua, vamos? Passou o muro e pegou a direita. Voltou pra avenida. Voltou pra avenida. Pega ele. Vai, Nenê, dá a volta, dá a volta, dá a volta. Tem registro, né? É, não há registro da placa aí, apenas o número de chassi aí, trazendo essa CG 150 vermelha.
policiais perseguiram. Copom, São Rafael, tá no miolo.
voltar pra Domingos de Abreu. Vai voltar pra Domingos de Abreu. Ele tá rodando. Ah, é? Da São Rafael ainda, Copom, tá tumultuando a via. Pega outro. Pega, Pão.